Transar é muito bacana, é muito legal. Se não fosse umas coisinhas que olha... Oh, pelo amor de Deus, cara. Acho que a primeira coisa que eu detesto é a mina que acha que seu saco é um puff. A mina vai ficar por cima e fala, amor, vamos por cima. Ah, vai lá, mozão, fica à vontade. E ela vai. Só que ao invés dela, tipo, apoiar no joelho e parar no meio do movimento, ela fica aqui, ó. Pum, pum, pum. Vai desangrar. Ela usa o seu pó de pogobol, né? É, e ela só quer assim, tá gostoso? E pior que ela pensa que você tá curtindo pra caralho. É, e isso nunca é de boazinha, sabe? Nunca é um tipo... Puf! Puf! Deixa é eu sentir. Sempre na violência que eu... Ai, por favor, meu pinto tá de plástico, tá ligado? É o sexo todo bandido, né, velho? Nossa, é, velho. Problemaço. Tem nada pior do que uma mina que finge oral. Oral? Oral. Ai, não. Tô chupando, mas não tô! Tem uma coisa que eu acho abominável, é a mina fingir oral. Não! Caralho! Se tem uma coisa que eu detesto, é a mina que finge orgasmo. Meu, você tá lá, tipo, a mina de livre e espontânea vontade decidiu ir pro quarto com você, fazer um negócio legal e tal, não sei o quê. Não tem pra quê ela ficar simulando que chegou lá. Fica ali no go, yes, fuck me. Eu entendo que muitos caras não conseguem aceitar a rejeição, que eles querem sentir os caras fodões, comilões, taranana. Só que, mina, fala com você, mina. Cada vez que você finge orgasmo, o cara acha que ele é o fodão e vai trepar ruim a vida inteira, velho. Você tá perpetuando um ciclo de foda ruim, não vai acabar nunca mais, velho. E feedback, mano. E quem vai ser a pessoa que vai sofrer mais vai ser ela mesma. É, porque outras minas também estão fingindo. E o cara vai trepar mal com você. Você fala assim, esse cara realmente acha que tá trepando bem e tá uma bosta. Avisa, caralho. Fala, vai mais pra cima, vai mais pra baixo. Gira, bota pra frente, bota pra trás. Enfia o dedo ali, não bota, samba. Fala o que você gosta, desgraçada, pelo amor de Deus, velho. Ou às vezes, sabe o que eu acho que é um problema também? Às vezes a foda tá tão ruim, tá tão zoada, que a mina só quer que o cara acabe, velho. Tá tão moiada, a mina já tentou falar, tá tão bosta, a mina fala, pelo amor de Deus, gosta, velho. Filha da puta. Só quer ir embora, que tá foda. E é ser ruim também. Aí é zoado também, aí tá. Outra coisa que eu detesto no sexo é o que eu chamo da mina alien. Por que mina alien, Léo? Porque ela é feia pra caralho. Não que eu já não tenha ficado com essa, mas a mina alien pra mim é aquela mina que tem dentinhos demais e baba demais, sabe? Eu acho que sexo oral, velho, não é só uma prática, é uma religião. Tem que ter o dom. Se é pra fazer, não, se é pra fazer bem, se é pra dedicação. Fazer sempre, se dedicar. Tá um tempão aqui, velho. Ou então nem vai, né? Ou nem faz, né? Miguelano... Vai na missa uma vez a cada um ano. Nem vai na missa, então, velho. 30 segundos lá, uma lambidada lá. E aí, você tá fazendo sua parte, a menina fala assim, ah, amor, vou aqui descendo o oral. Você fala, oi, vem. Aí você olha e fala assim, filha da puta, quanto dente que você tem, hein, velho? Meu Deus do céu, mano. Aí é só dente, aquela parada assim, nossa senhora, mano. Começa a suar, né? Fica vermelho. Começa a ficar zoado, tá ligado? É dente aqui, é dente ali, é mordido, não tem prazer, é só dor, velho. E aí que você se contorce e a mina fala assim, tá da hora. Tô mandando bem pra caralho. Isso aqui, né? E aí tem a continuação, que é aquela mina que baba demais. Essa nem poucos caras conhecem essa mina. Ah, mas assim, uma babadinha de leve ali é legal. Uma babadinha é da hora. Só o primeiro, é o ponto que você para e fala assim, peraí, que tem uma secada aqui. Tipo, o Niagra tá... Não, você olha assim, tá pingando assim. Meu Deus do céu, velho. Aí você podia falar você pra mim... Tá fazendo aqui? Você podia falar pra mim, vai lá na cantareira. É, velho, tá... O que você tá fazendo aqui? Tem uma, cara, que, meu, é emblemática. É a mina religiosa. Cara... Meu Deus do céu, meu Deus do céu, Jesus, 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 Satanás, Satanás, Satanás. Vai Pedro, vai Paulo, vai João, João, Pedro, Paulo, Mateus, Mateus. Tá, não misture religião com sacanagem. É. Não misture, que isso não dá legal. Meu, evita, vamos evitar. Cara, sem mencionar o santo nome em vão,
Bom, vamos usar da sacanagem da boa, safado, cachorro. Tem uns problemas na hora de sexo que me incomoda muito, que é a mina rã morta, velho. A rã morta? Para ali na posição de rã, sabe? Sabe o perereco rã? Já fiz minha parte? Não, e parou ali e ficou, velho. Aí você tá lá com a mina, ela falou assim, calma, não sei o que. Aí só vem o ar, né? Assim, não, você tá lá no bom movimento, assim, vem cá, né? A mina fala nada, será que morreu essa porra? Aí, vou fazer mais forte aqui, né? Aí você ouve um barulhinho ali vindo de fundo que é um... O quê? Assim, mas será que ela é gemendo ou é cada bombada que eu dou? Pressiona o tórax e saiu. Ah, não, sou eu mesmo. Aí você para e fala aí. Ô, mina, mas tá da hora, velho. Não, tá da hora, pode continuar. Continua. Não. Ela não tem todo esse diálogo. Continua. Caralho, se mexe, filha da puta. Fala alguma coisa, me abraça, me beija, me arranha. Não sei, mas faz alguma coisa, mano. Acorda, velho. Tá aí o desabafo do Ed. Nossa, se mano. Se você é uma rã morta e trepou com o Ed... Talvez eu tenha ficado com a mina rã morta. Talvez. Tem uma coisa que eu acho muito foda. É a mina Galvão Bueno, velho. É aquela... Assim, porque assim, a gente quer que você dê uma orientação. Que você fale, meu, pra direita, pra esquerda, chupa, lambe, não sei o quê. Agora, a mina que narra qualquer movimento que vai fazer... Cara, qualquer ação... Agora vem pra direita, vai direita, não, filha da puta, agora respira, mexe o braço, não sei. Quando ela termina, dá vontade de sair pulando pelado, velho, no hotel, velho. O que tá acontecendo? Acabou! Só falta da cambalhota ali, né, velho? E eu acho que o último caso aqui, que coisa que incomoda muito no sexo, é a mina Mike Tyson, velho. Mina Mike Tyson, velho? Ela arranca sua orelha? Mina, para, olha pra você e fala assim, me bate. Da hora, mano. Acho que dá um tapinha aqui, você chega ali, não vai. Dá um tapinha aqui, ó. Não, me bate feito homem, filha da puta. Caralho, aí véio. Você fica tipo, caralho, que tá fazendo aqui? Aí vai o pessoal, velho. Ai, caralho, vai. Tu vai, ei. Não mexe com a minha moral, velho. Aí você já dá aquele tapa de mão aberta, assim, mas no que você dá, você toma tudo de volta na cara, sabe? Pá! Tá acontecendo, velho? Tá acontecendo aqui? O que a gente tá fazendo, mano? Você podia bater um pouquinho mais forte. Aí, você fica meu maxilar acabou de deslocar. Aí você tá lá com a mina, vai, safado. Vai, cachorro, me come assim. Vai de mim, velho. Eu tô com uma pipozinha aqui. Não, tio. Vai reclamar. Aí a mina pega, crava as unhas na sua costa, assim. É tipo, eu vou ver ele. Puxa, assim, tipo... Ai, Deus, tá da hora aqui. Eu tô de boa, querendo fazer amor, você tá me machucando. Cara, é um misto de Ultimate Fight com tropa de elite, né, velho? É um misto de... Ela quer que você saia, né? Não que tenha acontecido comigo. Não, um amigo nosso. Um amigo meu contou a história que é meio pesado, mas... Bate ali no comedido, né, velho? Troca um soquinho ali. Nem entre a rã morta. Entre a rã morta e o Ultimate Fight ali, ó. Tá de boa ali, ó. Só não dá murro de mão fechada, que não é da hora. Pra não chuta os bagos, vai que o cara não gosta. E se você gostou desse vídeo, faz o que, Leonardo Filomeno? Você curte, compartilha e se inscreve no nosso canal. E diz pra gente qual outra coisa que você detesta no sexo e que a gente esqueceu.